Pessoal, tudo bem? Então, vamos iniciar a capa de liquidificador. Eu vou estar usando barbante número 6, tá bom? Aqui eu tenho um amarelo, ouro, tenho um branco e tenho esse aqui que é um tipo um chocolate, né, um caramelo, para dar o um contraste. Essas cores é a escolha da cliente, então eu vou estar criando aqui essa capa junto com vocês, tá? Porque eu sempre, eu sempre gosto de estar inventando e aí às vezes eu não gravo vídeo aula e muita gente fica perguntando. Então eu dessa vez eu resolvi estar tá gravando aqui para vocês as capas que eu for estar tá fazendo desse jogo aqui dessa encomenda, tá? O liquidificador que eu tô usando de referência é esse aqui, ó. Tá vendo? Ele é desse jeito aqui, mas serve, gente, em qualquer liquidificador, tá bom? Porque depois você vai ajustar pôr a boa fitinha no meio para amarrar. Então ele serve em qualquer um, mas também você precisa medir no seu. Ou pedir a medida da sua cliente, porque tem liquidificador maior que esse, tem menor, né? Então, você precisa medir, pedir pelo menos a medida da tampa, né? Da parte de cima e a medida da, da, da parte de cima até aqui embaixo, do comprimento do liquidificador, para ter uma ideia, tá bom? Então, vamos lá começar. Então, vamos lá, gente. Ó, eu tô usando agulha de três milímetros e meio, tá? Lembrando que também vai precisar da corzinha verde para fazer o detalhe da flor. Mas, isso aí vai ficar pra outra aula, que vai estar tá separada a aula da aplicação, tá bom? Porque a aplicação é, vai do gosto, né? Se a pessoa quer pôr ou não. Eu vou iniciar aqui com cinco correntinhas. Você pode também estar tá iniciando com um anel mágico. Eu gosto de iniciar com correntinhas porque é mais fácil para arrematar, né? Aí eu volto aqui na primeira, ó, e fecho com um baixíssimo. Aí eu vou colocar esse fiozinho para cá para já ir arrematando. Eu vou subir aqui três correntinhas e vou colocar aqui dentro desse anelzinho mais 11 pontos altos. Contando com as três correntinhas, vamos ficar com 12 pontos altos dentro da nossa argolinha. Olha, feito aqui os doze pontos altos, a gente vai vir na terceira correntinha de baixo para cima, entra aqui nela e faz um baixíssimo. Aí vamos subir três correntes, no mesmo espacinho, no mesmo ponto alto, aqui a gente faz mais um ponto alto para ficar assim, com dois pontos altos em cima de um. Duas correntinhas, vou pular um pontinho aqui, ó, no próximo eu vou fazer mais dois pontos altos duas correntinhas pula um pontinho de base no próximo dois pontos altos não aperta o ponto tá duas correntinhas pula um no próximo dois pontos altos duas correntes pula um no próximo faz mais dois Vamos seguir fazendo essa sequência aqui: ó, de dois pontos altos, duas correntinhas. Então, gente, vim fazendo aqui até chegar no fim. Fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis bloquinhos de dois pontos altos. Fiz duas correntinhas. Vou vir aqui na terceira correntinha de baixo para cima. E vou fazer um baixíssimo. Dá a impressão que vai emborcar, tá bom? Mas a gente vai, já vai arrumar agora nas próximas carreiras. Vamos subir três correntinhas. No, no ponto alto do lado, a gente vai fazer mais uma correntinha. Esses grupinhos aqui vai seguir por toda a base da tampa, tá bom? De dois pontos altos. Então, fizemos aqui os dois pontos altos. Não sei se tá escura a imagem, gente. Eu tô bem do lado da janela, tá um sol. Ó, duas correntinhas. Lá, fio, você vai entrar aqui nesse espacinho e vai fazer um ponto alto, duas correntinhas novamente, laça o fio, você vai vir nos dois pontos altos que a gente tem aqui e vai fazer dois pontos altos, um em cada um. Tá Vendo? Duas correntinhas, laço o fio, vem aqui no espacinho e faz um ponto alto, duas correntinhas, laço o fio, vem aqui nos dois pontos altos, faz um ponto alto para cada um. Duas correntinhas, entra aqui um ponto alto. Então, nós vamos ficar desse jeito nessa carreirinha aqui, tá bom? Grupinhos de dois pontos altos em cima dos mesmos grupinhos e entre os grupinhos de dois pontos altos vai ficar dois espacinhos de duas correntinhas e aqui no meio sempre tem um ponto alto. Olha, já vou finalizar aqui, né? Na terceira correntinha de baixo para cima, fazer um baixíssimo. Vou fazer um ponto alto, uma três correntinhas, né, no lado aqui. Um ponto alto. Eu tô gravando rapidinho, gente, para não ficar muito longo, tá bom? Mas é pontos que vocês já conhecem. Quem é iniciante pode ser que consiga fazer. É bem fácil, né? Ó. Fiz duas correntes, vou entrar no espaço aqui. Um ponto alto. Duas correntes, vou entrar aqui no outro espaço. Um ponto alto. Duas correntes. Agora eu tenho o um grupinho novamente que eu vou fazer aqui em cima dele: ó. um ponto alto no primeiro, um ponto alto no segundo. Duas correntes em um espacinho, um ponto alto. Duas correntes, venho no próximo espacinho, um ponto alto. Duas correntes, venho aqui no grupinho de dois pontos altos e faço dois pontos altos. Duas correntes. Tá vendo? Agora, entre os grupinhos de dois pontos altos, nós vamos ficar com três espacinhos abertos de correntinhas, ó, vamos ficar com três espacinhos, né? E dois pontinhos altos aqui no meio, tá? Sempre intercalando com duas correntinhas. Aí, ó, eu vou medindo aqui. A hora que eu chegar no final da minha tampa, a minha tem, ó, a tampa só. 15 centímetros, mas eu faço um pouquinho maior por causa disso aqui, ó. Então dá 18 centímetros. Vocês podem ouvir, gente, mas Ela é capaz delas de piar a aula inteira. Que eu tive que pôr na gaiola para mim poder gravar, né? E elas não gostam muito, não. Mas só largar solta, elas Elas bicam tudo que elas vê na frente, na casa, os fios, sabe? Chinelo. Aí eu tenho que estar olhando, né? Então, vamos fazer essa carreira aqui, a gente volta para a próxima. Olha, chegando aqui no final, vou fechar aqui. Gente, acho que eu vou ligar a iluminação aqui, porque parece que tá escuro. Pronto, gente, vamos iniciar mais aqui, ó. Três correntinhas no pontinho do lado, mais um ponto alto. Eu vou seguir aqui, ó, com essa mesma sequência, tá? Terminou o bloquinho, faço um duas correntes, um ponto alto no espacinho, duas correntes, um ponto alto no próximo espacinho. Eu vou fazer medindo aqui na minha tampa até ficar com 18 centímetros que eu preciso, 17, né? Porque o crochê ele dá uma uma laciada. e também dependendo, né, dá uma encolhida. Mas sempre entra, gente. Essas capas aí de eletro, olha, eu já fiz tanto. E sem pedir medida nenhuma para cliente, e deu certinho, né? Com um pouquinho curto, ela dá uma esticadinha, assim uma puxadinha na capa que fica certinho. Então, ó, eu vou seguir fazendo essa, fazendo essa sequência aqui e vou ver quantas carreiras. Olha aí, ó, vou fazer essa agora. Acho que depois mais uma. Mas aí eu volto aqui para falar para vocês, tá bom? Quantas que eu fiz e para gente recapitular o que já foi feito nessa base de cima. Olha, pessoal, parei nessa daqui mesmo, porque agora eu vou estar tá fazendo uma toda fechadinha aqui na parte reta, e para descer vai vir uma fechadinha também, para depois a gente seguir no desenho da capa. Então, ó, ficou assim: ó. a gente fez o miolinho aqui, e aí ficou aqui, ó, uma, duas, três, quatro, depois do miolo, tá vendo o miolo tá aqui? Uma, duas, três, quatro. Aí, ficou aqui a última carreirinha com um, dois, três, quatro espacinhos de duas correntes entre os dois pontos altos. E três pontinhos altos aqui entre os dois pontinhos altos, os grupinhos, tá? Agora, eu vou fazer assim, vamos ver se vai precisar de aumento ou não. Subi duas correntes, eu vou fazer tudo de pontinho alto. Porque depois eu vou descer. Aí, aqui que tem dois duas correntinhas, vamos pôr... Dois pontos altos aqui dentro, onde tem um ponto alto, eu vou pôr um ponto alto. Aqui onde tem duas correntinhas, vamos pôr duas correntinhas. Entendeu? Para cada pontinho da carreira anterior, nós vamos pôr um ponto alto. Vai ser uma carreirinha toda fechadinha, tá? Assim, ó, dessa forma, gente. Eu acredito que não vai precisar. Ou vai deixa eu ver eu acho que é bom a gente pôr aumento em cima dos grupinhos, tá bom, como eu disse, estou fazendo junto com vocês, mas a gente vai fazer e vai ficar lindo, então nós temos seis grupinhos, né seis grupinhos de dois pontos alto que a gente veio seguindo ó então no primeiro a gente põe um ponto alto, no segundo a gente põe dois, por que, que eu vi que precisa gente quando você vai fazer um trabalho circular né redondo. Você vai fazendo pontos altos, aí você vê que vai tombando o ponto, tá vendo? Ele tá assim. Para ele ficar retinho, a gente tem que pôr mais um no mesmo lugar. Então, nesse primeiro aqui, eu não faço aumento aqui. Aqui depois a gente vai ter que fazer um aumento, como eu não fiz aqui, né? A gente vai finalizar aqui mesmo, colocando um ponto alto no pezinho e fechando aqui, tá? Então, nesse segundo aqui, nós vamos pôr dois pontos altos juntos no mesmo ponto. Tá vendo? Dessa forma, ó. Aí o restante a gente vai seguir normal, fazendo pontos altos. Aí você chegou aqui, faz um ponto alto aqui e dois aqui. Então, no total, a gente vai ficar com seis aumentos, porque nós temos seis grupinhos, tá bom? Vou fazer o meu e já volto. Olha, gente, que linda que tá ficando. Lembrando que fizemos, então, seis aumentos. Vamos finalizar o sexto agora, ó. Aqui no pezinho das três correntinhas, eu vou entrar aqui. Procuro um cantinho aí, porque eu, o ponto alto tem que ficar junto com as três correntinhas, que é o nosso aumento, sexto aumento. Aí, eu venho na terceira correntinha e fecho com baixíssimo, tá? Agora, olha, ficou certinho. Então, vamos ver quanto tamanho que ficou a base aqui. Ó, ficou com 17 centímetros, tá? Então, ó. Eu ia descer agora com ponto alto, mas eu vou fazer ponto baixo, que é só pra gente virar a capa para começar a descer o corpinho dela, tá? Aí depois eu vou vir com a cor branca. Você pode usar aí a cor que você quiser, tá bom? Ó, eu vou fazer aqui, deixa eu ver. Acho que um, uma correntinha dá. Uma correntinha. Aí, ó, eu vou pegar só na laçadinha de trás do ponto alto. Vocês estão vendo que a gente tem duas laçadinhas? Nós vamos pegar só na detrás, porque nós vamos descer, e depois a gente vai fazer um detalhezinho aqui nessa bordinha, nessa alcinha que ficou na parte de cima, tá? Então, essa carreirinha é pontos baixos só pra gente descer. Não tem aumento nenhum, porque agora a gente vai descer o corpo do liquidificador, né? Não pode ter aumento, senão vai virar uma toalha. Então, Vamos lá, gente. Pegando só na alcinha de trás, nós vamos descer. Olha, olha que lindo. Vai ficar essa, esse detalhezinho, né? E não esqueçam, tá? Só na alça de trás, senão ele demora mais para descer o corpinho do liquidificador. Vou fazer minha carreira toda sem aumento nenhum. Chegando aqui, eu volto. Pronto, gente. Fiz toda a carreirinha aqui de pontos baixos. Aí eu cheguei aqui, ó, no último. Eu vou vir nessa correntinha que a gente fez uma, né? No início, ó, eu vou entrar dentro dela, que ela era o primeiro ponto baixo, né? E vou fazer um baixíssimo. Aqui, eu já vou cortar. Deixa assim, um pedacinho assim, ó, pra você ir arrematando depois, tá? O meu jeito de arrematar, gente, é bem simples, eu não tenho estratégia nenhuma. Eu faço assim mesmo, eu dou o um nó, e aí, eu vou entrando por aqui, ó... Eu vou pegando assim, ó. Eu vou descendo. Eu vou descer aqui que é mais fácil. Aí eu venho descendo pelos pontinhos. E eu tento esconder. Ai, gente, tá um, Tem pernil longo aqui, gente. Ó. Aí eu vou tentando. Eu vou escondendo aqui. Até. Eu tento esconder o máximo de fio. Não deixo só aquele pedacinho de fio, não. Aqui, ó, eu não uso ainda, mas eu já vi muitas professoras usando e eu acho interessante. Eu vou até comprar para mim também, começar a fazer a cola. Na onde sobra essa pontinha, vocês dão um pinguinho de cola, acho que é cola jeans, cola de tecido, não me lembro. Que elas colam aqui para depois, não, quando for lavar, não, não vir saindo, né? E é interessante fazer isso, né, gente? Então, arrematei já. Agora, eu vou vir aqui com o barbante branco. Eu vou iniciar aqui perto do mesmo lugar, que assim as emendas ficam pro lado de trás do liquidificador. Eu vou fazer essa capa aqui, é, sem a alça, sem a abertura da alça, tá? Deixa eu ver se vai dar certinho aqui, porque eu gosto quando tampa, porque aí protege melhor, né? Protege mais a, o liquidificador, mas eu vou ver aqui, gente, porque cada. cada cada um tem a alça de um lado, tem a alça que fica para trás. Ó, essa daqui, deixa eu ver se dá para mim subir aqui para vocês ver. Ó, essa daqui, a alça fica na lateral. Se eu quiser tirar ele também, virar, a alça fica para cá também. Aí você tem que ver na sua no seu liquidificador, né, no da cliente como que é para fazer diferente aí na hora que eu estiver gravando. É pra pôr a aplicação, né, pra gente pôr as flores, as flor, a flor, flor, né? Então, eu vou vir aqui, ó. Agora, ó, eu tô iniciando aqui com a cor branca. Deixa eu posicionar direitinho. Eu vou, eu vou vir aqui mesmo, Ou não? Vou vir do, no do lado, gente. Tá vendo o ponto que eu fechei? Vai ficar grosseiro se eu subir nele. Eu vou vir aqui nesse do lado. Eu vou fazer um ponto baixo. Aí eu vou subir. Esse ponto baixo já equivale à primeira corrente. Aí, eu vou subir mais duas, que vai ser um ponto alto. Aí, eu vou fazer mais uma para ser o espacinho. Aí, eu vou laçar o fio, eu vou pular um pontinho, que é esse aqui que eu iniciei, né? E eu vou vir no do lado aqui, ó. Deixa eu ver qual que é. Esse é daqui, esse é daqui, e esse aqui do lado é daqui. Eu vou entrar aqui e vou fazer um ponto alto. Uma correntinha, vou pular um ponto de base, venho no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto de base, venho no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pula um, um ponto alto. Vou seguir com essa sequência fácil. Lá no final, vou ver se precisa adaptar, porque às vezes a gente finaliza e não tem pontinho para pular para dar o espacinho, mas aí não tem problema. A gente dá um jeitinho. Então, eu vou fazendo assim, tá? Fazendo um pontinho alto, uma correntinha, pulando um pontinho baixo de base até chegar aqui. Olha, gente, ficou assim. Aí, eu cheguei aqui no final, fiz uma correntinha e sobrou certinho aqui um pontinho baixo. Então, eu vou vir aqui, eu vou contar aqui, ó, um, dois, três, tá vendo? Fica uma de separação, vou fazer um baixíssimo. Eu decidi, gente, deixar a alça do liquidificador para capi... a capa ficar certinha nele, justinha, tá bom? Então, eu vou iniciar a partir daqui. Se você quiser deixar todo fechadinho, pode deixar também, tá bom? É só você seguir a sequência que eu já vou passar sem precisar deixar a abertura da capa. Então, eu vou fazer aqui, ó. Um, dois, três correntinhas. Como vai ser? A abertura aqui, então eu vou eu vou vou deixar esses dois aqui do meio sem trabalhar. Vai seguir aberto essa parte aqui. Então aqui, ó, eu vou pôr um ponto alto aqui dentro. Só nessa parte vai ficar dois assim, tá bom? Aqui da alça. O restante vai ser assim, ó. Uma corrente no espacinho, um ponto alto. Uma corrente no espacinho do lado, um ponto alto. Uma corrente Vai ser sempre assim, tá, gente? Um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha. O ponto alto sempre ficará dentro do passinhos da carreira anterior. Em cima dos pontos altos, a gente não trabalha. Eu vou, inicio, vou fazendo assim: ó, vamos seguir essa sequência até chegar lá no final. Que eu vou mostrar onde a gente vai parar. Se caso você for querer deixar a capa a alça para fora, tá bom. Olha, eu fiz essa volta toda e aí eu cheguei aqui, ó, onde eu quero deixar aberto. Aí quando eu quero deixar aberto, eu vou deixar dois quadradinhos sem fazer nada, tá? Então eu fiz aqui no último espacinho, aí sem corrente nenhuma, eu vou entrar no ponto alto aqui para finalizar aqui essa voltinha, tá? Ficou assim, ó. Agora, gente, a gente vai fazer aqui, ó, um, dois, três. Ó, vai ser desse jeito aqui. Eu fiz quatro, porque agora eu vou pular esse aqui, tá bom? Como não é carreira circular contínua, que dá pra gente seguir com o mesmo ponto, tem que fazer essa adaptaçãozinha aqui na alça, tá? Então, aí, eu fiz quatro correntinhas, já vou entrar aqui no próximo espacinho. Lá na próxima carreirinha, aqui vai ter dois pontos altos igual aqui, tá? Mas a gente vai fazendo aqui juntinho. Então, ó, agora é assim. Tá? Seguindo da mesma forma, correntinha, ponto alto no espacinho, correntinha, ponto alto no espacinho. Se você tiver fazendo no barbante quatro, gente, tem que adaptar e é fazer aumentos aí, viu? Não fica, não vai ficar igual, né? Que esse aqui é mais, é o barbante seis. Então, ó, vamos seguir até lá no final. Olha, pessoal, finalizando aqui essa carreira... Ó, fiz o ponto alto aqui, temos os dois da carreira anterior. Vou fazer uma corrente, pula esse, vem aqui no pezinho aqui, ó, das três correntinhas que a gente subiu, faz um ponto alto. Agora, eu vou fazer. É, agora, eu vou fazer três correntes, viro o trabalho. Lembrando que o trabalho, lado correto é onde tá essas alcinhas para fora, tá bom? Que a gente foi descendo, ó. Aí, aqui, eu volto a fazer novamente um ponto alto aqui dentro. Então, eu fiz três correntinhas um ponto alto. Ficou assim, uma corrente, e vamos seguir novamente fazendo dessa forma. Agora, gente, como é só repetição, eu vou fazer o meu aqui pra ver a quantidade de carreira que eu vou precisar. E aí, eu venho falar para vocês, tá bom? É, eu vou fazer aqui, então... Deixa eu mostrar para vocês como que tá ficando. Gente, tá ficando assim a abertura aqui que vai descendo, tá vendo? Agora eu vou fazer o meu, as minhas carreiras abertas, opa, até chegar aqui. Aí eu vou, vou medir a minha alça para falar para vocês e vou falar a quantidade de carreira que eu fiz, tá bom? Desde aqui que eu comecei a descer, eu vou passar tudo para vocês certinho. Já volto. Olha, gente, eu finalizei aqui, eu fiz uma quantidade de carreira, que eu já vou mostrar para vocês, ó. Que já vai dar o tamanho da alça aqui que eu preciso, né? Eu vou medir aqui o tanto que eu fiz aqui, ó, do cabo do liquidificador. Ó, no meu ponto, deu 18 centímetros, contando daqui, ó, onde eu comecei, ó. Tá? A, a Vim fazendo a alça. Não conto aqui. Deu 18 centímetros. Carreiras, vamos ver. Eu não vou contar essa primeira que eu vim fazendo aqui, tá? Porque ela ainda não é da alça, ó. Então, essa eu não tô contando. Eu vou contar de carreirinha aqui, da alça, ó. A partir dessa segunda do branco aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Deu doze carreiras, tá? Ó. Uma que iniciou aqui com dois pontinhos altos, uma de quadradinho. Dois pontinhos altos, quadradinho. Dois pontinhos altos, quadradinho. Dois pontos altos, quadradinho. Dois pontos alto, quadradinho. Dois, dois pontos alto, ponto alto, ponto alto, ponto alto terminou com quadradinho. Então, foram 12 carreiras da parte da alça. Agora, eu vou finalizar ela aqui dessa forma. Eu vou unir ela. Eu já terminei do lado da frente. Eu terminei pro lado da frente, tá vendo as alcinhas aqui? Então. Aqui dá um, dois, três. Acho que é três, peraí. Isso mesmo, é três. Eu vou fazer três correntinhas, ó. Uma, duas, três correntinhas. E vou unir lá na outra pontinha. Então, eu vou vir aqui, ó. E vou procurar aqui a terceira correntinha. Daqui, ó. Um, dois, três. Aqui, ó. Subindo, né? Um, dois, três. Vai ficar uma que é de espacinha. Vou entrar aqui dentro e vou fazer um ponto baixíssimo. Aí eu vou ficar do lado direito. Eu quero ficar então, eu vou ficar assim: ó, que é o lado direito que tá aqui as alcinhas. Então aqui eu vou subir quatro correntinhas que vai equivaler ó, três correntinhas, é um ponto alto, mais uma de separação. Laça o fio. Não, gente, peraí, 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 peraí. Porque aqui vai ser o espaço. Então, eu vou caminhar aqui, ó, na primeira correntinha e na correntinha do meio. Eu vou começar aqui na correntinha do meio, tá bom? A gente não fez três correntinhas para ligar uma parte da outra. Eu vou caminhar até chegar na do meio. Aí sim, eu vou fazer quatro correntes. Desculpa, tá, gente, porque eu, eu tô fazendo aqui junto com vocês. Agora, fiz aqui as quatro correntes. Eu vou entrar direto aqui, tá bom? No espacinho, e vou fazer um ponto alto. Vai ficar assim, ó. Agora, a gente vai fazer aquela sequência de uma correntinha e um ponto alto no espacinho. Até a gente chegar ali de volta, aí eu venho para fechar a carreira com vocês. Olha, gente, chegando aqui no final, né? Fiz um ponto alto aqui, uma corrente, e vou procurar aqui, ó, um, dois, três, terceira correntinha subindo, e fiz um baixíssimo. Agora eu vou caminhar aqui dentro, ó, do próximo espacinho com um baixíssimo, vou subir quatro correntes, e vou fazer novamente. É a carreira igualzinho. Agora, gente, eu vou passar aqui pra vocês, já vou fazer a minha. Então, eu fiz essa daqui. Agora não tem erro. Toda carreira, quando você terminar, você vai terminar aqui com ponto baixíssimo. Você já vai caminhar para dentro com ponto baixíssimo também. Porque você tem que iniciar dentro do espacinho, tá? Então, tirando essa que a gente já fez juntos, vamos fazer mais três dessa aqui, tá bom? Por enquanto. Vamos fazer mais três carreiras normal de quadradinho. E aí eu volto para pra gente dar continuidade aqui. Olha, gente, fiz aqui as minhas carreiras. Então, ó, ficou aqui no total. Vocês fizeram três que eu falei, né? Então, depois da alça aberta, ficou uma, duas, três, quatro. Ficou desse jeito aqui, tá? Até agora, tá ficando assim. Agora, a gente vai começar a fazer aumentos, né? Que é a sainha do liquidificador aquela parte maior, embaixo. Maior, não, né? Mais larguinha. Caminhei com baixíssimo aqui. Vou fazer quatro correntinhas. E vou fazer aqui um ponto alto no próximo. Aqui, olha, vamos ver. A cada. Um. Cada três? Ou a cada quatro? Peraí, acho que a cada. Quatro já tá bom. Cada quatro espacinhos, no próximo, a gente faz um aumento. Que é como? A gente vai pôr um ponto alto aqui, uma correntinha um ponto alto aqui no mesmo lugar. Fazendo um ponto V, tá bom? Então, ó. Então, na verdade, é um, dois, três, quatro, cinco. A cada cinco... Eu acho que eu vou fazer um pouco mais, gente. Então, vai ficar aqui, ó: um, dois, três, quatro. Vai ser a cada quatro, como eu falei, tá? Eu tinha falado cinco, porque eu contei quadradinhos. Então, aqui, ó, da onde a gente subiu ali, tá vendo? A gente subiu aqui, né? As correntinhas. Então, ficou um, dois, três, quatro. Então, a cada quatro pontos altos, o próximo você vai fazer um aumento. Aí, aqui, ó, faz uma corrente. Entra que faz um ponto alto, uma corrente. Um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, fiz quatro, tá vendo Ó, um dois três quatro, agora eu faço uma corrente no próximo vai ser um ponto v que é um ponto alto, uma corrente, um ponto alto no mesmo espaço, aí continua uma corrente, vai no próximo espaço, faz um ponto alto, vamos seguir por toda a carreira dessa forma quando tiver para finalizar. Aí eu volto para falar quantos, como que a gente fez para finalizar aqui, tá? Olha, eu dei toda a minha volta aqui. E aí, ó, tô para finalizar, tá vendo? Eu Fiz um ponto V, fiz quatro pontos alto. Aí deu aqui, ó, faço mais um ponto V, uma corrente, sobrou só um espacinho. Eu vou pôr um ponto alto aqui, uma corrente, e vou fechar aqui, ó, um, dois, três. Fecha com um ponto baixíssimo. Aqui, gente, abriu mais ou menos, né? Eu vou pôr mais três aumentos aleatórios, já começando aqui no primeiro, ó. Vou caminhar aqui no espacinho, vou fazer aqui quatro correntinhas e vou pôr no mesmo lugar um ponto alto. Só mais três, tá bom? Aleatório. E agora, vai ser assim, ó. Aleatório, eu quero dizer o quê? Você faz um aumento aqui... Faz um aqui e um aqui. Você escolhe onde quer fazer, tá bom? Aí, ó, o restante é normal, ó. Uma, um ponto alto, uma correntinha. Vou chegar lá no ponto V pra vocês verem como que eu faço. Ó, cheguei no ponto V. Dentro dele vai um ponto alto, uma corrente. Você segue normalmente, tá bom? Em todos os espaços, você vai ter um ponto alto dentro dele, intercalado por uma correntinha. Tá? Chegando aqui no próximo ponto V, ó. Você chega aqui, coloca dentro dele um ponto. Aí, gente, daqui a pouco eu faço mais um aumento, só pra, ficar, pra formar mais a sainha, tá? Como eu tô fazendo junto com vocês, eu não tô naquele desmancha, desmancha, eu tô fazendo junto. Então, nós vamos ver o resultado juntos. Mas vai ficar bom, porque eu, tô, eu vou pausando aqui e vou testando no liquidificador. Tá vendo? Um aumento tá aqui, ó. Já posso fazer outro, ó, nessa distância. Então, eu vou fazer aqui mesmo, ó. Põe um outro ponto alto aqui no mesmo lugar, tá vendo? Aí, uma corrente, sigo fazendo normalmente. Então, eu já tenho dois aumentos, vou fazer só mais um. Tá? Aí, eu volto pra finalizar aqui com vocês a carreira. Olha, gente. Vamos finalizar aqui. Coloquei meus três aumentos aleatórios. Aí, eu vou finalizar aqui, ó, com uma corrente. Um, dois, três, na terceira correntinha, baixíssimo. Caminho aqui dentro e subo já quatro correntinhas e vou seguir fazendo a carreira normal. A partir dessa aqui, nós vamos fazer mais quatro carreiras dessa daqui normal, tá bom? Um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente. Quatro carreiras, tá? Então, ó, a gente já tem a parte da saia depois da alça. Temos aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, já temos seis. Vamos fazer mais quatro por enquanto. Se precisar de mais, na hora que eu voltar, eu falo. Então, façam aí mais quatro carreiras normal, sem aumento nenhum mais. E pondo igualzinho que a gente tá fazendo aqui. Tá? Intercalando onde tem espaço, vai ficar um ponto alto, não precisa mais fazer ponto V, é só ponto alto correntinha. Então, mais quatro carreiras. Então, no total, vamos ficar daqui até onde terminar com dez carreiras, depois da alça, tá bom? Então, eu vou fazer aqui as minhas quatro carreiras restantes que eu, que eu falei para vocês e já volto. Olha, gente, então, eu fiz aqui as minhas carreiras, deu as dez. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Eu já vou cortar, porque eu já vou iniciar o bico, porque o bico que eu vou fazer tem quatro carreiras, tá? Então, já posso parar por aqui. Se o liquidificador for maior, você pode fazer mais uma ou duas carreirinhas dessa aqui, tá bom? Se você gosta também maior. Então, agora eu vou vir com o meu fio marrom. Esse caramelo aqui, né? Vou dar a laçadinha aqui, ó, inicial. Você também pode iniciar com dois nozinhos direto ali. E vou vir aqui em qualquer um dos espaços. ou vir nesse anterior aqui, ó, aonde eu arrematei. E vou fazer um ponto baixo. E já vou escondendo esses fiozinhos. Faço mais duas correntinhas. Aí, em cima do ponto alto, eu vou fazer um ponto alto. Essa carreira, gente, é todinha de pontos altos. Dentro do espacinho, um ponto alto. Em cima do ponto alto, um ponto alto. No espaço, um ponto alto. No ponto alto, um ponto alto. Vamos seguir fazendo essa carreira todinha assim, tá bom? Não tem erro, não tem mudança. É só ponto alto, tá? Quando chegar aqui, eu volto. Olha, tô finalizando aqui os pontos altos passei em toda a volta aí eu vou vir aqui na ponto baixo correntinha correntinha na de cima que seria a terceira né um ponto baixíssimo agora vou continuar com a mesma cor vou subir aqui três correntinhas e vou vir aqui do lado vou fazer ponto alto eu vou fazer no total contando com as duas que eu já fiz aqui ó, três vou fazer seis pontos altos tá Vai ser grupinhos de seis pontos altos. Vendo, fiz seis pontos altos. Vou fazer quatro correntinhas. Laço o fio, vou pular três ponto alto de base. No quarto, eu vou vir fazer ponto alto. Novamente, grupinho de seis. Aqui pode ser que lá no final a gente vai precisar fazer adaptação para poder fechar essa carreira, tá bom? Que não tá, tá sendo feita contando. Então, seis, quatro correntinhas, pulando três pontinhos de base. Dois, quatro, seis. Vamos seguir fazendo assim: quatro correntinha, pula três pontinhos de base. Eu vou fazer seis novamente. Eu vou fazer a minha aqui chegando ali perto do final. Provavelmente vai ter adaptação. Aí eu volto para mostrar como a gente vai fazer. Olha, gente, como eu falei pra vocês que teria adaptações e teve. Então, eu fiz assim, ó. Eu fiz um total, só para vocês não se perderem aí, se tiver seguindo igual a mim. Eu, eu vou contar por bloquinhos de seis pontos altos. Eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. E tô fazendo o décimo, tá? Então, eu fiz nove inteiros. Nove quadradinhos, nove bloquinhos desse aqui. Chegando no final, vai faltar esse tanto aqui. O décimo bloquinho, eu já vou fazer assim: ó, fiz cinco pontos altos. O último eu vou pôr dentro do quinto, vai ficar assim: ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tá, fiz aqui, ó. Aí, eu vou fazer quatro correntes, vou pular os três pontos altos. E vou fazer aqui novamente. Cinco pontos altos sozinhos, um em cada um. Cinco. E o sexto vai ser. Opa! O sexto vai ser aqui juntinho, ó. Ó, a gente veio com um nó. Ó, tá vendo? Não vou nem falar a marca aqui do barbante. Aí eu vou dar um nozinho que eu faço assim, tá? Depois eu escondo no um nó bem apertadinho quando acontece isso, ó. Não tem como não ter, né, gente? Porque tem a emenda do, na hora de enrolar os fios os barbantes. Tem que ter a emenda, né? Eu sei como que é. Então, fiz aqui, ó. Fiz cinco sozinho, ó. Um, dois, três, quatro sozinhos, na verdade, né? E o último junto, ó. Vendo no último, eu faço dentro do último aqui, Olha, meu passarinho cantando. Quatro correntes. Vou pular três ponto alto de base, vou entrar aqui no quarto, vou fazer ponto alto, ponto alto, vou fazer os quatro pontos alto sozinho. Aí o quinto vai vir aqui, ó, dois juntos, tá? Tem que ficar com seis, tá bom? Aí aqui ficou só dois é, pontos altos, não tem problema, tá? A gente faz quatro correntes e vem aqui na terceira correntinha subindo faz um baixíssimo. Então, quantos a gente a gente precisou adaptar? A gente fez nove normal, a gente veio fazendo até chegar no nove. O nove foi normal ainda, o um bloquinho de seis ponto alto. Aí, a partir do décimo, o décimo teve um aumento aqui no final para poder usar o mesmo ponto, né? Ó, mas continuou sendo seis, ó, seis e seis. Então, a gente adaptou aqui três bloquinhos, últimos três bloquinhos finais, tá? Agora eu vou cortar aqui o fio marrom, que eu vou vir com outra cor. Aí, como eu queria ouvir a opinião de vocês nesse momento, gente, que a cliente pediu essas três cores. Então, eu tô me virando aqui pra distribuir essas cores, né? Ó, até agora tá assim. Aí, aqui ela pediu amarelo também, né? Esse amarelo parece um amarelo canário, ó, tá bem bonito. Aí, eu vou fazer o detalhe aqui. Aí eu tava em dúvida assim, eu, eu, eu pensei em fazer a capa toda no branco com esse caramelo aqui e fazer só as flores em amarelo. Mas eu acho que eu vou pôr o amarelo aqui, gente. Não tem como eu ouvir a opinião de vocês, mas depois vocês deixem aí nos comentários o que vocês achou dessa escolha. Eu ia pôr branco aqui, mas eu vou pôr o amarelo. Bom, agora eu já vou arrematar esse barbante que ficou aqui do nozinho. Eu vou entrar aqui dentro, ó, e vou fazer um ponto baixo. E vou subir duas correntes. Então, aqui já tem um ponto alto, tá? Temos que ter nesses espaços de correntinha sete pontos altos. Já tenho um, dois. Vou fazer aqui os sete. Fiz sete pontos altos, eu vou fazer duas correntinhas. E vou pular direto pro próximo espaço. E aqui eu vou fazer novamente. Aqui, gente, eu vou pegar esse pontinho, essa correntinha, esse cordão, né? Vou passar ele pra cá. Pra mim já ir fazendo aqui sobre ele, ó. Vou fazer aqui também. Opa! Sete pontos altos. Tô fazendo aqui junto com vocês para ver se duas correntinhas de separação vai dar certo. Você não vai repuxar muito, né? Vamos ver. Duas. Ah, acho que tá bom. Então, vamos seguir fazendo assim, tá bom? Sete pontos altos nas correntinhas. Duas correntinhas de separação. E vai novamente fazer sete pontos altos. Olha, pessoal. Tô finalizando aqui, olha. Então, já fiz duas correntinhas. Vou vir aqui, ó. Ponto baixo, correntinha, correntinha. Aqui nessa de cima, no topo, vou fazer um baixíssimo, vou fazer uma correntinha. E eu vou cortar, porque agora eu vou vir com o meu fio marrom para finalizar essa, opa, finalizar aqui o bico. Então, eu vou dar a laçada inicial aqui na agulha, aí eu vou vir aqui, ó. Deixa eu ver bem onde eu vou iniciar, gente. Eu vou vir aqui, ó. Tá vendo? O nosso grupinho, ele é de seis, pode iniciar em qualquer lugar, tá? Eu tô, eu tô dando preferência para as partes aqui de trás da alça, que vai ficar atrás do liquidificador. Então, eu, aqui ó, temos seis pontos altos. Nessa carreira, a gente vai usar quatro deles, tá? Então, a gente não vai usar o, o primeiro nem o último. Nós vamos usar os quatro aqui do meio. Então, eu vou fazer ponto baixo, uma corrente aqui. Aí eu vou fechar, gente, quatro pontos altos juntos. Como é que eu tô iniciando, vai iniciar um pouquinho diferente. Então aqui eu fiz um ponto baixo, uma correntinha. Laço o fio. Eu venho no ponto alto do lado, eu vou puxar aqui, ó, tô com três laçadinhas. Eu vou tirar só duas e vou largar duas na agulha. Laço o fio, venho no terceiro aqui dos que eu vou usar. puxo, laço, passo só duas laçadinhas. Fica outra na agulha. Laço o fio, venho no próximo, passo duas. Aí eu fiquei com quatro laçadinhas. Vou passar tudo de uma vez, tá? Então, eu usei aqui quatro pontos altos apenas e fechei os quatro juntos. Diretamente daqui, eu vou entrar aqui no primeiro ponto alto, aqui dessa carreira de cima. Vou fazer um ponto alto. No pontinho do lado, eu vou fazer um ponto alto. No terceiro ponto alto eu vou fazer dois pontos altos juntos. Aqui, ó, nesse pontinho também vão ser dois pontos altos juntos. Porém, aqui eu vou fazer no meu um picô. Se você não quiser fazer, não precisa, tá? Eu vou fazer três correntinhas. Aí eu vou entrar aqui, eu vou fechar com ponto baixíssimo, tá? Porque eu não quero aquele espacinho que fica no meio. De quando a gente faz com ponto baixo. Então, eu fiz baixíssimo e vou vir no mesmo lugar, vou fazer um ponto alto. Tá vendo? Vai ficar só o picô aqui e não ficou espacinho aqui. Quando a gente fecha ele com ponto baixo, fica um buraquinho. Aqui do lado, no ponto do lado, eu vou fazer mais dois pontos altos juntos. Agora, nos dois pontinhos restantes, vai ser um ponto alto para cada um. Ficando assim. Então, ó, a gente faz ponto alto, ponto alto. Nos dois primeiros são dois pontos altos separados. Aí, a gente tem três aumentos: um aumento aqui, no aumento do meio, a gente faz um picô aqui entre um ponto alto e o outro. Aí, vem aqui o outro aumento, né? E dois pontos alto. Laço, fio. Agora, vamos lá fazer aqui os quatro pontos altos fechados juntos. Eu vou pular o primeiro, vou vir diretamente aqui no segundo. Vou pegar aqui, fiquei com três laçadinhas. vou passar só duas, deixa a outra na agulha. Laço o fio, venho aqui do lado. Ó, vou puxar. Vou laçar só duas e ficar o resto na agulha. Laço o fio, entro aqui no ponto alto, puxo, laço duas, fico o restante na agulha. Novamente. Laço aqui, entro no ponto que passo dentro de dois, fica aqui, ó. Vai ficar cinco alcinhas na agulha. Aí eu vou fechar todas de uma vez. Tá vendo, ó? Fechei junto. Agora eu vou laçar o fio novamente. Eu vou fazer mais esse com vocês. Já vai ser arrematando aqui, olha. Primeiro ponto alto, eu vou fazer um ponto alto. Segundo ponto alto, eu vou fazer um ponto alto. Agora eu faço no terceiro aqui, ó. Eu vou fazer dois pontos altos juntos. No próximo, também é dois pontos altos juntos, porém a gente tem um picôzinho no meio. Então eu fiz um ponto alto, vou fazer três correntinhas. Eu vou pegar essas duas laçadinhas aqui, ó, do topinho de cima do ponto alto, vou puxar aqui. Fiquei com duas. Aí eu vou passar essa aqui que eu puxei dentro da, daquela ali, ó, ponto baixíssimo. Se você não souber fazer assim, quiser fazer com ponto baixo, pode fazer, só que vai ficar o um buraquinho no meio. Aqui, faço dois pontos altos junto. Aí, aqui, para cada ponto alto de base, eu vou fazer um ponto alto. Pra gente fechar aqui os nossos sete. Olha como tá ficando, que lindo. Aí, eu, vamos fazer de novo aqui, ó: laço, o fio, aqui eu tenho seis pontos altos, eu vou usar quatro deles. Eu pulo o primeiro, venho aqui no segundo. Laço, venho no próximo. Vou fazer um pouquinho mais rápido que eu já expliquei nos anteriores, ó. Sempre laçando de duas em duas argolinhas. Passando de duas em duas, fiquei com cinco laçadinhas, vou passar tudo de uma vez. Aí, eu já venho aqui e já inicio novamente. Então, eu vou fazer agora por toda a volta da minha capa, o bico, e aí, eu volto aqui com essa parte finalizada. Qualquer dúvida, gente, volta um pouquinho o vídeo onde eu expliquei aqui essas duas esses dois aqui, tá bom? Olha, gente, fiz toda a volta o meu bico para finalizar aqui, ó. Com vocês fazer os últimos ponto alto. Aí eu vou finalizar com um baixíssimo aqui no pezinho, ó. Tá vendo que tem os quatro fechados junto? Aí logo aqui já entrando para fazer esse ponto alto. Vou entrar aqui, ó. Vou fazer um baixíssimo, vou fazer uma correntinha Vou cortar aqui, ó, deixar um pedação ali para arrematar depois. Aí eu puxo aqui, ó. Fica esse pedacinho aqui, mas ele vai ser escondidinho aqui atrás, tá? Depois eu vou arrematar tudo, tá, gente? Aí vamos vir para cá, ó, pro lado da alça do liquidificador. Poderia deixar assim, mas fica sim, sem acabamento, né? Então, eu vou vir com a cor marrom mesmo, que é a cor que tá Predominando aqui nos detalhes, né? O amarelo veio aqui, ainda vai ter mais coisas amarela, aplicação, e eu vou fazer essa carreirinha aqui em cima de amarelo também. Então, eu vou vir aqui, ó, eu não vou iniciar, tá vendo? Aqui, ó, a alça terminou aqui. Onde ela terminou, tem esse primeiro espacinho. Eu vou vir no de cima, tá? Aí, eu vou fazer um ponto baixo. E vou fazer dentro do mesmo espaço aqui, mais um ponto baixo. Puxar esse fiozinho pra ficar certinho. Então, ó, aí eu venho aqui direto pro espacinho do lado aqui, ó. Vou fazer dois pontos baixos. Nós vamos ter aqui, ó, novamente, espacinho do lado, dois pontos baixos. Nós vamos fazer dois pontos baixos pra cada pontinho alto deitado, tá? É ponto alto deitado esses aqui, ó. A gente entra aqui nele, ó, e faz dois pontinhos baixos. Não aperta muito, não, tá? Faz ele soltinho. Só para dar acabamento, eu vou subir aqui com vocês para vocês ver como a gente vai fazer a curva, tá bom? Para virar ali para a parte de cima do da alça. Aí, tá chegando. Ó, aí eu faço aqui. Na última, fiz aqui a parte reta, ó. Aqui no último espacinho para não poder virar para cá. Eu fiz um ponto baixo. Agora o segundo eu vou fazer assim. Não vou tirar ele, tá? Vai ficar na agulha. E aí eu vou entrar aqui nesse próximo espacinho, que é o próximo mesmo, ó. Que eu ia ter que fazer mesmo ponto baixo. Então eu entrei aqui, ó, nesse segundo ponto baixo. Eu, não, eu peguei para fazer, mas não fechei ele. Aí eu vou entrar aqui no espacinho também. Vou pegar aqui, ó. Fiquei com três laçadinhas. Eu vou passar elas todas juntas. Fechei junto, tá? Aí aqui eu tenho o ponto alto. Vou fazer um. Ponto baixo em cima dele, no espaço aqui, mesma coisa. Peguei pra fazer o ponto baixo, mas não vou fazer. Vou segurar ele na agulha, já vou entrar aqui nessa lateral, ó, que a gente vai descer agora, né? Vou entrar aqui, pegar aqui, ó. Fiquei com três laçadinhas, vou fechar tudo de uma vez. Aí, aqui, eu coloco mais um ponto baixo, né? Porque, né, descendo aqui, a gente põe dois pontos baixos em cada pontinho alto deitado. Olha, tô chegando aqui no último novamente, aqui é o último, ó. Último pontinho alto deitado. Vou fazer um ponto baixo, vou laçar, vou pegar aqui, laçar não, vou pegar aqui o fio lá de trás, segurar ele na agulha. E aí, eu vou vir aqui pra parte que tá reta, ó, que é uma corrente, um ponto alto, uma corrente. Vou entrar aqui nesse espaço, puxei a laçada, fiquei com três alcinhas. Aí, eu faço um ponto baixo. Aí, eu venho em cima desse pontinho alto, faço um ponto baixo. Aqui do lado mesma coisa. Eu vou puxar o lá de trás, segurar na agulha. Vou para finalizar. ó. Aí eu vou entrar aqui nesse aqui subindo. Aí eu vou fechar os três de uma vez. Aí aqui eu fiquei devendo um ponto baixo, né? Que são dois, ó. E agora eu venho no primeiro que eu fiz aqui, ó. E vou fazer um baixíssimo. Puxa bem, faz uma correntinha para travar bem o fio e corta. Aí, novamente, que eu laço e puxo. Agora, ó, ó como ficou. Então, aqui ficou o bico, corpinho do liquidificador e a parte da alça. Que eu vou, depois que arrematar, fica mais bonito, né? Que ficou assim, com acabamentinho, né? Pra não ficar sem acabamento. E agora, gente, nós vamos fazer. Aqui, ó, em cima, nessas al... nessas correntinhas que eu deixei, pra gente fazer detalhe nela, né? Então, vamos pegar aqui nessas... nessas alcinhas lá do início, sabe? Eu vou vir com o fio amarelo. Se você quiser fazer da mesma cor que tá lá em cima, faça da cor que quiser. Se não quiser fazer também, não precisa. Então, eu vou entrar aqui, ó, em uma delas e vou fazer um ponto baixo. Aí, ó, para cada alcinha eu vou fazer um ponto baixo. Já vou esconder esse fiozinho aqui. Tá? Só pegar ela, ó. Puxar aqui, ó. Fica duas laçadinhas, você fecha tudo. Ponto baixo. Vamos passar uma carreira todinha de ponto baixo aqui nessas alcinhas da nossa tampa. Olha, gente, passei toda a minha volta aqui com pontos baixos. Cheguei aqui no final, ó. Eu vou entrar aqui dentro desse primeiro ponto baixo que eu fiz. Vou fazer um baixíssimo. Aqui eu já vou cortar e puxar aqui que eu vou esconder bem, tá, gente? Agora, gente. Então, a base, o corpo aqui do nosso liquidificador tá finalizado, olha. Então, agora vai faltar aqui a gente pôr a aplicação e fazer o cordãozinho para dar uma cinturadinha aqui, né? Olha, gente, a aplicação eu vou costurar, tá? Você pode colar ou costurar. Lembrando que a videoaula dessa aplicação vai estar tá logo aqui no final, eu vou deixar um card na tela, só você clicar no quadradinho que entra na videoaula da Orquídea, ou você vai na descrição desse vídeo aqui abaixo que vai estar tá o link da videoaula da Orquídea, ou no primeiro comentário, se você não conseguir achar essas duas opções, no primeiro comentário vai estar tá fixado os links, tá? Das outras peças e também da vídeo da orquídea. Ou também você pode escrever no YouTube, é, orquídea de crochê para aplicação, aí eu vou pôr Elisa na frente, tá? Para vocês encontrar melhor. Então tá assim, você pode montar da forma que você quiser, tá? Eu vou pôr uma só aqui porque é a capa do do liquidificador, né? Então, vai uma peça só eu centralizei aqui o cabo da minha cliente ele fica um pouquinho só para esse lado de cá então eu vou deixar aqui a aplicação aqui na frente e vou aplicar deixando um pouquinho erguidinho assim né para dar um charminho e aí a gente depois vai pôr a correntinha aqui eu vou pregar e volto para a gente fazer a correntinha gente eu fiz aqui um cordão com 130 correntinhas tá normal. Vendo? Vai combinar que eu acho que vai ficar legal no meu o marrom. Eu não sei, marrom ou amarelo. Por enquanto eu vou pôr marrom. Se eu mudar depois aí eu troco. Então, ó, aqui fica um pedacinho só normal quando a gente inicia. que eu deixo um pouquinho maior porque eu vou pôr na agulha para ficar mais fácil de passar no, no na capa, né? Então eu vou pegar aqui a agulha de tapeceiro, ó, e vou vou passar aqui dentro. Assim, olha, minha, minha unha quebrou. E agora, gente, eu vou ver aqui onde ele começa a é, afinar, né? Começa a fazer a, a sainha pra gente ver onde a gente vai começar. É, começa por aqui, aqui para baixo, ó. Aqui, mais ou menos. Eu vou pôr no de cima. Eu vou começar aqui. Aqui a gente começou a fazer aumento, só tá vendo um vizinho, ó. Um vezinho aqui, um aqui, não no de cima, no outro. Eu vou tá pondo aqui pra mostrar pra vocês, tá? Mas vocês podem pôr aí onde preferir, tá bom? Vou ver um meio aqui, para mim começar a trançar. E eu coloco aqui, ó. Aí, eu vou pondo assim, ó. Põe um... É que nem passar fita, gente, ó. Vai ficar um ponto alto para baixo, um ponto alto para cima. Um ponto alto para baixo, um pra cima. Vou passar o meu todo aqui, aí eu volto... Vou mostrar para vocês. Olha, a parte de trás ficou assim, e na frente ficou assim. Tá? Olha, que gracinha. Aí, aqui o meu já terminou certinho, ó. Se o seu não terminou certinho, você vai ajustando, puxa mais um lado, do outro. Aqui eu vou dar uma puxadinha para ele fazer a cinturinha, né? E vou dar um nozinho pra não soltar. Um nó só, não pode ter nó cego aqui, viu? Dois nó. Fiz um nó só. Agora, o acabamento, você pode pôr uma pérola aqui na pontinha ou fazer assim, ó. Eu dobro essa pontinha pra cá. Aí, aqui eu vou dar um nozinho na ponta. Eu faço assim, ó. Eu venho aqui, ó. Deixa eu tentar fazer. Eu sempre faço assim, gente, mas na hora de mostrar. Aí, peguei aqui, ó. Aí eu vou empurrando aqui pra ponta. E aí, eu pego o nozinho aqui e puxo pra baixo, ó. Puxo. Aí eu pego isso aqui. Puxo também e fica essa pelotinha aqui, ó. Aí eu corto o rente aqui, ó. E fica essa pelotinha, um acabamento melhor, né? Do que deixar o fio barbante para fora. Fica firme, ó. Venho no outro, faço a mesma coisa, ó. Põe o barbante para baixo. Venho aqui e vou dar um nozinho. Puxo. Aí eu puxo aqui, ó, pra baixo. Quando ele desmancha, você faz de novo, tá? Se desmanchar conforme tiver fazendo, aí, aí você vai puxar e dar um lacinho aqui no meio. E formou a nossa capa está finalizada, gente. Olha que linda que ficou, diferente, né? Que que vocês achou, gente? Acompanhou a aula até aqui? Se você acompanhou e gostou dessa aula, te convido a se inscrever aqui ainda se não for inscrito. É gratuito, tá? Você aperta no botão inscreva-se aqui abaixo, botão vermelho, ativa o sininho no modo todos pro YouTube te avisar sempre que postar um vídeo novo. Toda semana tem vídeo, já tem bastante vídeo aula aqui no canal. Deixa o like também para estar tá me ajudando. E se você fizer essa capa me marca lá no Instagram, vai estar tá aqui na tela e o link também vai estar tá na descrição desse vídeo, e também no primeiro comentário, tá todos os links, tá bom? Um beijão para vocês, gente, e fiquem com Deus. Tchau, tchau.